baru. Rosca, não, Mari? Quer rosca? É. Onde se dá? É o Rio Claro. Rio Claro. É Osto Luiz, né? Não. Não? É. Osto Luiz. Rio Claro. Ah. São Paulo, estado de São Paulo. Mais a parte.
que é? Marte? É. Marte é pá. Que é a usina? Não. Essa aqui tá na foto e cana de açúcar. Agora já é Santa Gertrude aqui. De município. Está entrando em Santa Gertrude. Herópolis 6.